Fala galera, tudo bem com vocês? Sou o Marco Maia e hoje embaixador Vloss Professional. Vou contar para vocês brevemente como tudo aconteceu e claro, tem muito mais essa história, mas há 5 anos atrás, um pouquinho mais de 5 anos atrás, eu fui convidado para fazer parte dessa família Vloss e viver o mundo Vloss na minha carreira. E com certeza transformou minha vida. Foi uma parceria de muito sucesso, está sendo de muito sucesso. Comecei como técnico divulgador e participei desse projeto até chegar como embaixador hoje. E os produtos têm feito a grande diferença para as minhas clientes e para mim no meu dia a dia também. Eu tenho certeza que aonde a Vloss passa e aonde a Vloss faz parte da sua vida, da sua família, ela vai também transformar sua casa, assim como transformou a minha. Vem fazer parte dessa família. Eu amo vocês. #viva o seu sonho. Somos todos Vloss. Valeu!